Pagos. To, a ja powtórzę się jeszcze raz. Słucham. Czemu za diabło? Ja, masz dłonę. Ale pan. Não é isso que eu estou fazendo. Tu, já estou aqui a postar de Camberu. Oh, partida! Oh, rap, está a ser! Eu já me grou! Mas isso é um zoom. Já é calcião, é calcião. Tem já se teta? Cabe aí festimet. Que está normal em festimet e chinim. Não, com amunismo. Erdi ambulanca që e mori gruan? Ne mori policia. Unë jam gru. E më njësa me gjithë që.